fazer esquina. Mora a senhora do monte e a providência divina mora ali quase de fronte, por fazer bem à desgraça, deu-lhe a desgraça também, e aquela divina graça, e aquela divina graça que Nossa Senhora tem. Senhora tão bem-fazeja, que a própria Virgem Maria não sei se está na igreja, se naquela moradia, com a mágoa que desconsola, a pobreza se conforta na certeza de uma esmola, na certeza de uma esmola, quando bate àquela porta. O luar da lua cheia, ao bater-lhe na janela, reforça a luz da candeia, o alpendre da capela. Vai lá muita pecadora que de arrependida chora, mas não é Nossa Senhora, mas não é Nossa Senhora que naquela casa mora. Senhora tão bem-fazeja, que a própria Virgem Maria não sei se está na igreja, se naquela moradia.